Boa, galera! Aqui é o Renato e hoje, meus amigos, hoje venho trazer para vocês mais uma beta, um ano cheio de betas aqui no canal, quem diria? Eu estou conseguindo muitas para poder trazer para vocês verem como é que estão ficando esses próximos jogos. E hoje estamos aqui em Trackmania Turbo, mais um jogo aí da Ubisoft, aquela que é aclamada por The Division, Watching Dogs, entre tantas outras grandiosas franquias, lançou aí um beta antes, né, para a gente poder conferir antes de sair o jogo, versão final. Mas vamos lá, vamos ver como é que tá essa parada. Vou apertar o X. Ok, beleza. Beleza, estamos aqui, a gente tem que escolher nossa zona de classificação. Tem muitos países aqui, hein? Cadê Brasil? Brasil, meu Brasil, brasileiro. Tá aqui, ó, Brasilzinho. Mas nós não vamos pro Brasil, não, mano. Aqui é Canadá na veia, moleque. British Columbia, Quebec, Nova Escócia, Ontário, Yukon. British Columbia, cara. Ok. Estamos aqui, ó, um menu bem interativo, aliás, né? Ok, estamos aqui no menu, temos aqui campanha, multiplayer, online racing e tracking a building. Beleza, vamos no modo campanha para a gente ver como é que é. Temos aqui desafios do mundial, desafios de amigos e tal. Vamos campanha solo. Eu acho que a gente não consegue, não tem muita coisa ainda para fazer aqui. Tá bom, temos 5 pistas, vamos fazer essas 5 pistas, cara. Ok. Ok, soltou e... Ah! Beleza. Olá, moleque. Cara, tá fluido o jogo, viu? Deixa eu ver. Eita, turbinho, turbinho, toda turbulência. Nossa senhora, não, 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 vira, não, vira, não, vira, não, vira, não, vira, não, vira, fudeu. Fudeu, nossa, onde eu fui parar, velho? Será que eu passo? Será que eu passo aqui? Puta, não passo. Putz, velho. Esse jogo, ele tem alguns comandos aqui do... Não sei se vocês vão lembrar. Trail Fusion, cara, pra quem não jogou, é um ótimo jogo, aliás. Ele tem alguns controles aqui do Trail Fusion, cara. Tipo, renascer, pontos de controle e tal. Coisas bem básicas que Trail Fusion tinha pra dar uma facilitada na nossa vida, no nosso jogo, né? Aqui é a mesma coisa, cara. Não muda nada. Uou! Beleza! Passamos a primeira. Não conseguimos nada. Beleza, vamos melhorar o tempo. Beleza, fomos aqui. Tá, fatiou, passou, beleza. Beleza, agora sim, hora do turbo. Turbulência iniciada, mas turbo, malandreza. Saltos, mano. Os saltos são insanos, cara. Desgrila, vai, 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 vai. Aí, moleque. Pega acceleration, o carro tá caindo aos pedaços e a gente tá sifo, né, mano? Beleza, mais turbo, hora de voar, moleque! Voei, voei, velhote! Teve um bug ali, o carro caiu, deu uma dropada, sei lá. Ok, medalhinha de bronze, velho. Vamos bem agora, hein? Próxima pista, velho. Ok, vamos lá. Eu vou fazer todas as pistas aqui do modo solo. E aí a gente tenta fazer um modo multiplayer, tá? Esse jogo, na realidade, ele foi mais feito para modo multiplayer. Porque, meu, esse modo campanha é meio estranho. São pistas muito rápidas. E uma coisa que eu não sabia, cara, que eu vi recentemente, que é em notícias e tal...
é que esse jogo, cara, vai ter um suporte para multiplayer para mais de 100 pessoas, velho. Mano, isso é muito insano, velho. Como isso, cara? Sem nego jogando, velho. Sem nego jogando numa pista, velho. Eu quero muito ver isso e vou ver isso com vocês, galera. Beleza, consegui uma de bronze aqui. Bora já pra próxima pista, cara. Não vou nem demorar. Beleza, vamos lá. Caraca, mano. Rosquinha gigante lá. Eu queria ter detonado aquele helicóptero, velho. Ia ser muito show. Nossa senhora, nossa. Dá ré, velho. Dá ré. Ah, não dá ré? Caraca, mano. Eita. Não, pera aí. Mudou? Mudou a câmera. Volta. Não, que porra é essa? Não. Ah. Beleza. Não. Me confundi aqui. Uma rosquinha gigante. Tá flutuando essa porra, velho. Ok. Não mexa nos controles para manter o carro reto. Dica já, galera. Ele fica reto. Aí, boa. Eita, virou essa porra de novo. Malandro, não. Ai! Eu não sei o que eu tô fazendo. O carro perdeu velocidade. Fudeu, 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 fudeu. Malandro. Como o carro perdeu velocidade lá em cima, velho? Que insane. Olá, olá, turbulência total, malandreza. Olá, olá, foi. Foi, passamos, moleque. Fatiou, passou, velho. Beleza. Eita, tem que fazer um drift aqui. Oh, oh, beleza, foi. Tamo indo, beleza. Fechou. Pô, ganhamos prata, mano. Tamo bem, hein? Vamos lá, vamos pra próxima pista. Bora. White Series. Eu quero uma cadeira da Series, da E-Series, sei lá. Tanto faz. Queria muito que essa daqui ficar gemendo, ó. É meio estranho. Ai, eita, tomei, tomei, tomei. Puta que lá merda, nossa senhora. Beleza, vai de ré agora, filhote. Vai de ré, moleque. Olha só, ó nós aí, indo de ré. Ó nós indo de ré. Nós indo de ré, malandro. Ninguém fez essa parada de ré, velho. Agora aí eu tô fazendo, mano. Ó lá, ó lá, ó lá. Se eu conseguir medalha ainda, puta, vai ser negócio épico, velho. Ó, aqui. Ah, não, agora bebê. Vamos. Novo tempo recorde, é. Não consegui medalha, velho. Medalha. Foi, moleque! Olha esse aqui de volta, cara. Que da hora. Cara, e tipo, as pistas são em vários lugares, né, que vai ter. Por enquanto a gente só tem essas 5 na beta disponível, mas na versão final acho que já deve ter, tipo, todas. Londres, Brasil, sei lá se vai ter no Brasil. Espero que tenha, ia ser legal, já imaginou a gente passar entre fazer um redemoinho entre o meio do Cristo, velho. Ia ser muito foda, velho. Ia ser sensacional, fucking, velho. Vixi, segunda volta agora, mano. A gente consegue a medalhinha aqui também, né? Volta agora e, mano, ai, bati de novo. Isso era pra ser um drift, mas normalmente quando a gente bate, o drift para que não parou, sei lá. Pode ser um bug. Se bem que, olha, até por ser um beta agora, cara, eu não vi nenhum tipo de bug.
E isso também, se a gente for falar, ah, mas e o negócio da física, mano? Esse jogo não é real com a física, não. O negócio é escroto. Beleza, passei. Beleza. Ganhamos o bronze também. Pô, tô andando bem. Ok. Nós temos aqui desafios mundiais. Vamos dar uma olhada o que é isso aqui. Ok, estamos aqui. Deixa eu ver, tem umas paradas aqui, ó. 1 minuto, 2 minutos. Vamos pegar 34 segundos, cara. Nossa, a duração do mapa. Velho, acho que o menor é esse de 30 segundos, cara. Vamos nele, cara. Porque, sei lá, né? 8 segundos, velho. 5 segundos, malandro. Cara, eu vou fazer essa do 15 segundos, velho. Essa aqui são pistas, tá, galera? Que o pessoal pode criar, tá? Pra você poder jogar. Isso aqui é uma das pegadas mais insanas do jogo, cara. Olha isso, malandro. Vambora. Caraca, moleque. Nossa, velho, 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 velho. Já rodopiei, já, já. Pera. Não sei que parada é essa, velho. Peraí, peraí. Caraca, era só isso, velho. Mano, tem uma galera que eu acho... Não. Tem uma galera que eu acho que é meio doida, velho. Sei lá. Beleza, vamos aqui então. Online Racing. Lista de salas. Pô, vamos nessa daqui. Tem 89. Ok. Eita, já começou na frenesia, malandro. Beleza. Ok. Ok, demorou pra entrar um pouquinho, galera, e acho que vocês vão ver aí múltiplos bugs, o que eu já esperava, porque assim, ó, aqui nós temos agora 114 pessoas jogando, né? E, meu, quanto mais gente tem, mais bugada fica a sala, cara. Não é, não tô brincando. Quanto mais gente tiver no jogo, mais bugado fica o jogo, porque eu já joguei uma partida. Eu vi carro entrando dentro do asfalto, eu vi... Um carro entrando dentro do outro, carro indo por debaixo do asfalto. Eu vi o caramba 4 já aqui, mano. Isso aí acontece, tá? Eita, me fodi. Putz. Ponto de controle. Aí. Não. Beleza, vamos lá. Tô na posição 102, velho. Vamos ver aqui qual é que é dessa parada. Vamos lá. E aí, um detalhe, você consegue passar, os carros são fantasmas, viu? Não é, eles não têm física aplicada, mesmo porque eu acho que se tivesse uma física... Eita, o maluco indo do lado ao contrário, velho. Não tem física aplicada, porque senão você podia bater, né, velho? Sei lá como seria isso online, né? Acho que ia consumir uma banda do caramba e não sei se ia ter esse suporte. Bom, pode ser até que tenha, se quando sair a versão final. Então, vamos esperar e vamos ver o que é que vai acontecer, cara. Tá, beleza, mano. Acabou justo agora. Beleza, peguei posição 102. Tá aí, tranquilo. Olha lá, o pessoal que ganhou, os líderes. Começamos outra pista, hein, malandro? Essa aqui parece que é muito mais insana, velho. E olha só, tá todo mundo bugado, velho. Puta que pariu. Nossa senhora, olha quanto bug nessa merda, velho. É beta, velho. Ô, Jesus. Pelo menos bug gráfico eu ainda não vi, cara. Nossa, o maluco saiu ali, velho. Como o malandro conseguiu sair, velho?
classificação 86, velho. Engine off? Como assim engine off? Desligou, cara. Eu não entendi bolhufas. Mas vamos ver agora qual é que é dessa parada. Tô em 82º. Peraí. Tamo pegando uma velocidade aqui. Dá uma freadinha, pá. É agora, hein? Eita! O maluco tá voltando. Ok, foi. Foi. Engine off. Não faz isso, mano. Não faz isso. Desligaram meu motor, velho. Como assim? Como assim? Não. Não, malandro. Ah! Ah! Que parada é essa, velho? Que parada é essa, malandro? Ô, louco, bichão. Pô, oh, consegui 31, velho. Beleza. Mais uma. Vamos ver se eu consigo o melhor tempo agora, hein? Cara, não sei se eu tô indo... Se eu tô certo, se eu tô de ponta cabeça ou não. É um negócio muito estranho isso, velho. Deus. Deus. Os carros estão sumindo. Ah! Tá negócio escroto da Cacilda, viu? Vai. É agora. Aê, malandro. Foi, moleque. Vai que é tua, Tafarel. Vai que é tua, malandreza. Olha só. Ih, agora tô de ponta cabeça. Agora fedeu. Fedeu mesmo. Olha só. Foi dele. Aí, malandro. Fatiou, passou. Puta que lá merda. Não! Beleza, deu uma turbulência aqui, aí. Pô, 45º, tá bom, vamos lá, mais um. Foi, passou, bateu, foi embora, beleza. Pegou o turbinho, ou não, não sei se era ou não. Beleza, foi. 51º, cara, nossa. Bom pra dedéu, velho. Então, pá, beleza. Começamos a subida. Agora que meu motor desliga. Aí. Foi, malandro. Foi. Pega a aceleração agora, moleque. Olha lá, foi. Malandreza, tamo indo. Agora tamo bem de vida. Era aqui, aí, beleza. Voltinha. Tal, 140. Ok, foi, turbinho. Nossa senhora. Peguei 50º. 1 minuto. Vamos lá. As bugadas como sempre. Ah, beleza. Joguinho de corrida insano isso aqui, malandro. Foi. Já tô ficando zonzo já, caraca. Beleza, bonito, foi bonito. Outro maluco voltando. Eita, malandro, o maluco deu ré aqui. O maluco caiu. Beleza, é agora, hein? É agora, motor descendo, eu subindo. Vai. Não deu, fudeu. Fudeu. Olha nós voltando. Vamos lá, dá ré. Engine off, velho. Ah, não. Nossa, malandro, mano, é um tão caos total nessa merda, velho. Beleza, terminou. A gente ganhou classificação 60º, velho. Ah, fomos bem, vai. Não sei aonde, mas... Beleza, bom. Galera, esse aí foi um pouquinho do que é Trackmania Turbo. Vamos ver a versão final. Como é que vai ser, o que vai ter, se vão dar uma ajustada aí nos servidores, tá? Quem sabe na versão final eu não trago aqui, ó, fazendo um, sei lá, conferindo o jogo pra ver, já pra gente conferindo
o que foi mudado, não sei, fechou? Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê no próximo vídeo. Bom, galera, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado aí pela audiência de vocês. Não se esqueçam de avaliar o vídeo aqui embaixo, se possível comentar e compartilhar. Ah, não é inscrito? Então inscreva-se para não perder próximos vídeos dessa série, entre outras. Eu, galera, vou ficando por aqui. Tchau e até o próximo vídeo.